onde ele tenta obter vantagens para a sua empresa a qualquer custo. E eu tenho que pagar o salário dos professores? Eu estou na iminência de atrasar salário? Atraso o salário. Atraso o salário. Paro, vai me desculpar. Atraso o salário, me imita. Não, eu quero o imposto das lojas. Vocês estão pensando só no imposto de vocês para pagar o diabo dos professores. Demita metade. Ouça de novo. Vocês estão pensando só no imposto de vocês para pagar o diabo dos professores. Demita metade. Vá lavar a boca para falar com o Luciano. Um empresário decente. Demita metade. Destruir a educação para tornar os super ricos ainda mais ricos? É só você na urna que pode dar a resposta.